Não, claro. Agora, falando um pouco dos meus canais, né? Depois que eu mudei o nome do canal de EA para RR, né? O pessoal tem de forma constante, assim, Mantenha eles têm se aderente. se desinscrito do canal. Mas é um efeito que eu esperava já, sabe? Porque a maioria das pessoas não seguia o canal, e daí, de repente, do nada, o cara, na cabeça dele, ele é inscrito no canal EA Games, e de repente aparece um outro canal lá chamado RR Games. Daí o cara fala: "Ei, caramba, eu nunca me inscrevi nesse canal." E aí ele vai lá e Aconteceu se comigo. desinscreve, É, tomei um susto. né? Então. Eu E aí. também. Ah, Bom, eu mas pensei, eu falei, o. achei que ele tinha invadido. Então, aí, mas o canal RR Games, eu ainda sigo trazendo as novidades e gameplays, principalmente de ATS e ETS2, né? Que é o principal foco, né? Trazendo as novidades, comentando um pouquinho do mundo desses dois simuladores. Porque, assim, no final das contas, né, pessoal? Tem outras empresas trabalhando, mas, cara, tá difícil. Tá Deu lag difícil aí, pros não? outros, cara. Tá Deu difícil lag pra pros. vocês aí ou não? Não. Tá difícil pros outros chegar na qualidade do ETS2 e do ATS. Tá muito difícil. Muito. Aí você fala assim: "Ah, mas o ATS e o ETS2 eles poderiam ser muito melhores." Claro que poderiam. Poderiam ser diferentes? Poderiam. Prepare-se para virar à direita. Mas me fala qual simulador de caminhão que tem hoje a Vire à qualidade direita e e a depois continue em variedade do frente. ETS2 e do ATS. Não tem, Cara, cara. não, não Siga em tem frente. perto, Não tem. Nem não perto. tem nenhum, nem perto, exatamente. E que te dê a oportunidade de fazer ainda modelagem ainda, né? Não, e gente, eu tava andando pela DLC Nebraska. Aí você vai falar assim: "Ah, mas a DLC Nebraska é muito parecida com Kansas, né?" E assim, ó, não tinha como ser diferente, porque aquela região, Siga em a frente. divisão estadual, ela é só uma mera burocracia do homem, porque o relevo, Vire a à esquerda. vegetação, esse tipo de coisa não leva em consideração fronteira, né? E a minha expectativa é que ela fosse muito parecida mesmo. Então, mas mesmo assim, ó, eu andando no can na Nebraska lá, e com a qualidade que a SS está fazendo os mapas, meu Deus do céu, você entra num outro mundo, né? Prepare-se Bicho para fora do virar à comum. esquerda. Ô Xande, um abraço para você. Obrigado pela presença, meu querido. Mandando um abraço também para todos nós e para o Abraço, Xande. restanho. À esquerda. Valeu. Abraço, Xande. O Rogério chegou aí também, nosso amigo Vans, falando que a SS não ouve nem os gringos. Você É, vê nos fóruns, falam isso do não é. 60 FPS Prepare-se na para virar à cidade e direita. mal otimizada. Fala aí, restanho. Ah, mas Vire isso não é à direita. verdade. Não é verdade. A SS ouve a comunidade. Só que o que acontece? A gente tem que entender que o ETS2 e o ATS, eles são um produto. Eles não são. Para a SS, não é um jogo. É um produto. E aí o que acontece? Um produto, ele precisa de um planejamento estratégico. Ele precisa de um. Do que a gente chama no desenvolvimento de produto, precisa de um roadmap. Que seria assim o mapa da onde que ele vai chegar. Então assim, ah, eu quero mãos no volante. Mas a ESS fez um truck simulator, não um driver simulator. Ah, eu quero que o motorista sinta fome, eu quero que ele passe sede, tenha frio, cansaço e não sei o que, blá, blá, blá. Tipo, legal, Bom, legal, vamos encontrar mas uma nova meta. não é o objetivo do jogo. Lá Eu vou para te dizer uma frente. coisa, Rescanho. Desculpa te cortar, mas assim, eu acho que tudo isso, se eles colocam a pessoa ia curtir isso as 15 primeiras viagens e depois ia dar um jeito de pular tudo isso para não perder tempo. É a Ia minha pegar, ficar opinião, né? reclamando depois, né? Que, É. ah, só fica isso, só fica aquilo, né? É, Bem assim, ó. certo. Ficou show, Christian. Show mesmo.
Assim, ó, não, pessoal, lógico, presta né? atenção no que o restante tá falando, que é o que todo mundo, justo que você tá citando, é o que todo mundo fala que deveria ter ou que falta. Mas tem toda uma lógica que o restante tá falando. É, mas é assim, ó. Eles estão um pouquinho teimosos, né? Não, eu não acho que eles estão teimosos. Eu acho que eles estão seguindo o plano deles. O plano deles era fazer um simulador de caminhão, não um simulador de motorista. Eles estão seguindo o plano deles. Agora, diferente lá do Alaskan Truck Roaders, lá, Road Truckers Alaska, não sei o quê, eles não fizeram um simulador de caminhão, eles fizeram um simulador de motorista. Agora, gente, vire à esquerda. Agora, gente, olha a qualidade das rodovias, dos caminhões, a qualidade da simulação do Alaskan Road Truckers lá, não sei o que, da Ribimboca da Pafuzeta. Não, é bizonho lá, né, cara? Porra, mano, pelo amor de Deus, não. Cara. Ah, tá, o motorista sente fome. Ah, você tem que parar pra no posto pra comprar as coisas. É legal, é legal, é super legal. Eu joguei por 20 dias ou 30 dias, que foi para gerar conteúdo para mostrar para a comunidade o jogo que era. Nunca mais joguei. Também não joguei mais, acredita? Nunca mais joguei. Esse então, Alaska aí, ele é um jogo de sobrevivência, né? Ele não é um jogo de caminhão, é. Né? Então, assim, ó, o que é a gente... Pra jogar um jogo desse, é melhor você jogar aquele ARK. Survival lá, é aquele lá. É, o Ark lá, né? Então, assim, manifestando, continue à direita, o Christian concorda com você, o Márcio, pelo que ele concorda com você, mas assim, ó, eu vou ser sério pra vocês, eu não quero que ninguém concorde comigo, é a minha opinião. E é o que a SS fala quando ela se pronuncia a respeito disso. Ela tá construindo um simulador de caminhão, não de motorista. E aí, então, porque assim, ó, se fosse assim, se fosse para ser um simulador de motorista, aí ele não teria só que ter mãos no volante, ele deveria sentir fome, sede, ele deveria ter casa, ele deveria que pagar as contas da casa, ele, sabe? Então, tipo, cara, tinha que ter muito mais coisas do que isso. É que nem então... no caso, né? É que aí você pega lá o Touristic Bus, né? Que é um jogo que você tem que evoluir no jogo, comprar casa, mobiliar, ter sua sede, não é, né? Então, assim, ó, o caso do Touristic Bus é um jogo que ele nasceu com um propósito específico e eles fizeram o que eles planejaram. Eles não se preocuparam tanto com a parte de mapa. Uhum. O mapinha dele é, às vezes, até chato. É pequeno, né, cara? É irreal, na verdade. As estradas, as junções, tem uma subida muito louca. Cara, uns negócios assim que... Que nem diz você, bizonho. É, pra quem gosta de simulação, tira um pouquinho da graça, sabe? Mas ele tem uma parte que é a parte da administração da empresa, que é muito legal. Não. Muito, cara, muito legal. Muito top. Só que assim, ó, se você olhar, ele também não é um simulador de motorista. Porque você pode comprar casa, mas você vai fazer o que na tua casa? Porque você pode avançar o tempo direto pelo teu escritório, sabe? Então, tipo assim, não tem... Ah, você pode comprar mobília pra colocar na tua casa, mas não tem relação, não tem função isso no jogo. Eu mas acho voltando... que o Underhold é o que mais se assemelha ao... Agora, Restanha, aproveitando, tem até uma pergunta sobre aí é mais antigo, sobre os ônibus no Eurotruck. Se um dia será possível jogar de ônibus sem ter usar mod, aproveitando esse nicho, acho, aí que você já tá... eu acho que essa foi uma promessa que a SS fez. Eu acho assim, ó, eu já comentei em alguma outra live isso e vou falar de novo. A SS fez o que político faz no Brasil: inaugura terreno de escola. Uhum. Foi isso que ela fez. Ela foi lá, comprou um terreninho e passou uma patrola no terreno. E aí ela falou, porra, pode funcionar. E aí ela inaugurou o terreno.
e falou o seguinte: ó, isso daqui, daqui uns anos vai ser uma escola. E foi isso que ela fez com os ônibus. Tá, e aí, hoje, hora que ela começou a fazer a fundação da escola, ela falou: ferrou, não funciona. E aí ela abandonou. Abandonou, aí ela tá já, vamos lá, né, já tá, pelo que eu me lembro, foi no primeiro ano que eles anunciaram a DLC de ônibus. Então, quer dizer, já tá aí pelo menos 10, 11 anos aí enrolando a comunidade. Do jogo, né? Enrolando a comunidade. O Jean chegou, um abraço, e o Jurandir mandando um abraço para mim, um abraço para você também, Jurandir Simulator, restante. Valeu, um abraço, Jurandir. Ah, outra coisa também que... Você vê, ó, a SS, eu para mim... Isso é boa analogia. Olha o Júnior aí. O Júnior mandou um boa e perguntou como vai Restanho. Perguntou se você tá bem. Eu tô bem, Júnior. Tô bem, cara. Obrigado. Um abraço aí pro Júnior. Obrigado pela presença, Júnior. Continue, querido. Desculpa, tá, Restanho? Que às vezes é... Não, tranquilo. Aí que nem agora. A SS me surpreendeu com esse negócio da carga de grãos. Cara, não esperava. Tudo não. Que a gente sempre falou. Não. Não esperava isso. Por quê? Nunca, cara. Porque não é um simulador de logística. É um simulador então... de caminhão. Por que você acha que veio isso, Restanho? Aproveitando... Eu não sei. Eu não sei não te dizer faz ideia, que, cara. Não por dá, que né? A SCS veio com esse paranauê aí agora. E aí, uma das pessoas que assistiram o meu vídeo sobre a carga de grãos lá no canal R Games, ele comentou assim: nossa... Função que já existe há milhões de anos no Farming Simulator. Lógico, nem respondi. Sem mas... comentários. Meu, pro Farming faz todo sentido. Pro Farming faz todo sentido. Meu Deus. Se você planta um milho e você vai com a colheitadeira lá e você vai colher o milho, e aí o farming ele é tão detalhado que ele exige que você vá com uma caçamba lá recolher o milho que está na colheitadeira. Cara, é o mínimo que se espera do farming é que ele faça isso. É o mínimo. Porque é o core do jogo. Agora, eu compro um jogo chamado Euro Truck Simulator. Eu compro um jogo chamado American Truck Simulator. Quer dizer, é um simulador de caminhões americanos. E eu espero que as cargas se movimentem e o milho role no chão e... No... Não, cara. Então, cara, eu comentei isso. É uma coisa que a gente não esperava, que não tem muito sentido, né? Aí eu até falei assim, minha opinião, não sei. Eu acho que pode vir até essa animação pros containers lá nos portos. Chegar a vir lá, o guindaste catar e colocar no seu trailer. Deixa eu falar por que isso me surpreendeu. Porque a SS abriu um precedente. Ela abriu um precedente sem limites. Agora a comunidade vai querer tudo. Ah, eu quero container, eu quero que a porta do baú abra. Eu quero Falamos que, isso ontem também. Eu quero que apareça as caixinhas dentro do baú. Eu quero que a carga seca na hora de carregar os pallets de tijolo, a empilhadeira venha no pátio da empresa e aí vai. Bom, a gente comentou isso aí, eu acho, assunto assim, outra live aí de a surpresa, cara, porque a por mais que todo mundo já pediu um monte de coisa, pedimos já mão no volante. E pediu o desce do caminhão, abastecer de uma forma mais realista. E vem esse sistema de cargas com animação ou dinâmicas, falando o mais correto. Cara, pegou todo mundo assim de uma forma. Mas assim, ó, pessoal, Mas também deixa eu falar uma coisa séria também, senão o pessoal vai falar, ei, deixa eu fazer aquela minha voz que você gosta. Isso, Cláudio. Eu até mudei de posição na cadeira aqui. Eu vou fazer aquela voz que você gosta, Claudião. Antes que o pessoal fale que eu fico defendendo a SS, aí o Restinho fica defendendo puxa-saco da SS. Muito bom, cara. Eu fazer isso direto. Ó, mas deixa eu falar, vamos pro outro lado também, né? O outro lado é o seguinte,
A SS não precisa criar um simulador de motorista, mas eu acho que algumas interações a mais com o caminhão ela poderia fazer. Como, por exemplo, descer do caminhão. Não precisa ter animação de porta. Não precisa ter a animação da porta em si se ela não quer fazer. Mas que nem, por exemplo, descer do caminhão para você desengatar o reboque, para você abastecer o caminhão no posto. Assim, ó, qual que é a diferença de você apertar um enter dentro da cabine e você ter que sair do caminhão para apertar um enter lá perto do tanque? Sabe, não é tanta diferença assim. Então eu acho que nisso eles poderiam melhorar um pouco. Daria uma imersão um pouco melhor? Daria. Muito, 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 muito. A gente ter que usar a câmera zero para fazer esse tipo de imersão é um pouco frustrante, assim. Uhum. Porque ela não tem o mesmo controle do que se tivesse, se você tivesse com a função de andar para fora do caminhão, como a gente tem na oficina, né? Na oficina você tem a função de andar e ela fica mais divertida, assim. Eu acho que isso a SS poderia fazer. Não precisa, motorista com fome. Não quer, não quer colocar as mãos no volante para não ter que dar esse entendimento de que é um simulador de motorista. Tudo bem, mas poxa, me ajuda também, né? Pô, coloca uma funçãozinha ali para você descer do caminhão, para você ir abastecer, né? Para você ir lá, desconectar, baixar pé, puxar a quinta roda, conectar cabo, né? Fazer um negocinho legal ali. São detalhezinhos que fazem diferença, né? Isso eu acho que eles poderiam fazer. Mas... Quanto falta aí, pessoal? 80. Mudando um pouquinho o assunto, não fugindo de jogos, você viu aquele volante novo que vai ser lançado, Restanho? Eu não sei a pronúncia, mas se escreve... É Hiro, né? Que se escreve, né? H-I-R-O. Então, eu já vi uns vídeos dele. Mas, pelo amor de Deus, que não é volante não, amigão. Não, top. Você viu quantos botões tem aquilo ali? Então, mas... Baixe o seu farol, por favor. Eu? Aí, obrigado. Os caras estão enjoados, rapaz. O que é isso, hein? Tava me queimando ali. Estavam buscando a vista do Raio. Fala, Clóvis, beleza? Eu falo que velho é complicado. Não, ele tá exigente, cara. Ó, ele vem jogar com a gente. Pô, já vou voltar com isso aqui. Ele vem jogar com a gente, ele repara seu caminhão. Ó, seu caminhão tá com o pneu errado, seu caminhão tá com a roda errada, seu caminhão não tá com a plaquinha, seu caminhão não sei o que. É assim, rapaz. Céu. Ele faz uma revisão no caminhão da gente. Agora tá enjoadinho, farolzinho nos meus olhos. A porca da roda tá enferrujada. Esse velhinho tá demais, hein? Por favor, não me queime a retina. Então, você viu, cara, que volante é aquele, Restanho? Então, é o primeiro volante que foi criado pra simulador de caminhão. Caminhão. Né? Nossa, esse cara vai bater em mim, ó. Olha lá, ó. Lindo lazarento. Demais. Você viu que o Highlander tá vivo depois de ontem? Por favor. É porque tava sozinho. Ah, justo. Faz sentido. Não, mas aquele volantão lá é top, mano. Nossa lindo. Senhora. Tá lindo é o preço dele também. Você viu? Chegou a ver o preço? É em euros, né? 500 euros, bicho. Isso comprando, depois mandando pra vir pra casa, você vai pagar mais com. Vai ser uns 5 mil reais. Isso lá, né? Lá, isso então, lá. Se você comprar e importar mais as taxações. Mais taxa, vai dar 5 mil. Ô, Márcio, é aquela história, né, cara? Tudo isso que a gente conversa às vezes aqui, quer dizer. É que nem eu já falei várias vezes. Às vezes o jogo vai evoluir. Que nem muita gente fala assim, mas. Um exemplo, se o Aerotruck hoje fosse que nem lá atrás, não tivesse tudo que ele tem hoje, as melhorias, gráficas, entre outras, os PCs mais simples estariam rodando ele tranquilo. Hoje PC simples não roda tão quanto deveria rodar e às vezes nem roda mais. E é tudo aquilo que se agrega a mais para melhorar e deixar melhor, mais realista, vai ocasionar no quê? Exigido que o seu setup dê conta de absorver todas essas melhorias, né? É, sim. A história do videogame, né, cara? Se eu quero jogar hoje um Gran Turismo 7, eu tenho que comprar nova geração.
nem o jogo nem tem, claro, né? Pro console antigo, mas é a evolução dos games, né? Não tem como. Ó, mas você quer ver? Você quer ver uma referência? GTS 2 ele foi lançado em 2012. Que console que foi lançado em 2012? 2012 eu não lembro, cara. PlayStation 4. 4, né? É. Então o que que acontece? Ó, hoje. Já tem o PlayStation 5. Quer Exato. Dizer, teve uma evolução de hardware para conseguir manter a qualidade ou a evolução da qualidade do que se está oferecendo aos clientes. Exato. Então, assim, é insano pensar que você, com seu computador lá de 2012, vai conseguir rodar o ETS2 agora. Não adianta, tem que evoluir. Infelizmente, Exato. Tem que botar a mão no bolso e. Infelizmente. E sair. É que nem videogame, né, cara? Você acaba. Você quer jogar jogos mais realistas, mais de última geração, tem que ir trocando, né? Tem que trocar. Assim, é caro, né? Nem sempre dá pra fazer. O Tarcísio, ele falou sobre esse farol. Cara, eu não sei se isso vai ser alguma coisa que precisa ser corrigida, se farol alto que transcende a cabine e acende até no painel do amigo, dá pra corrigir, não dá, vai ser. Porque na vida real é assim, você então, vai ver no retrovisor, não vai transcender sua cabine. Então, eu vou falar aqui. Eu tava sentindo prejudicado aqui, viu? Por favor, viu? Eu vou falar. Cara enjoado, cara. Eu vou falar que esse é um erro de todos os jogos da SS, desde o Howling. Tá vendo? Ele vem. É um erro que veio desde sempre e é incrível. O SS não corrige. Eu não sei por que no modelo da cabine, porque assim. Os modelos são diferentes, tá? Existe um modelo do caminhão e um modelo da cabine. Quando você coloca na câmera 2, o jogo carrega o modelo do caminhão. Quando você tá jogando na cabine, ele carrega o modelo da cabine. O modelo da cabine não tem nada atrás dela. Quando eu falo que não tem nada físico para bloquear a luz que vem de trás. É isso que é o erro. Eu não sei por que... É. Eu acho que deve ser um BO mais grave, porque é impossível a SS não ter arrumado isso, né? Quer dizer, deve ser alguma coisa mais complicada aí que eles não conseguiram resolver. Pra nós é simples, né? Ó, a Luciana tá tirando comigo, o restante. Ah. Brincadeira, minha esposa aqui, ó. Tio Cláudio tá falando mais bonitinho hoje. É porque o tio Restan tá aí? Eu falo bonito sempre. Ah, o Restan, brincadeira, né? Não, o pessoal joga comigo todo dia. Eu falo certinho, gente. Eu tô usando palavras mais difíceis hoje? Caprichando, né? O homem tá aqui, brincadeira, né? Você tá vendo? Não pode, né, cara? Ô Samuel, os mapas da 1.50 funciona na 1.49? Não, né, amigão? Do mesmo jeito que 1.49, na 1.50 também não dá. Essa é uma das clássicas também, que sempre vem. Não tem como, amigão. Você tá na 1.50, não vai funcionar. Não tem como. Só se você confundiu a sua pergunta aí, cara. É assim. O mapa e o jogo tem que estar ambos na 1.50. Se você estiver na 1.49, não vai funcionar 1.50. Se você está na 1.50, não vai funcionar 1.49. Há exceções de alguns mapas que até abriam, sim. Porém, tem bugs. É melhor você estar atualizadinho, bonitinho, tudo em ordem, beleza? Hamilton, um abraço para você. Obrigado demais pela sua presença. Essa da Luciana, eu fiquei indignado, Restanho. Você me ajuda aí, Restanho. Me dá uma moral aí. Ela mandou outra aí. A Lu falou que tá gastando português. Posso ser sincero, Cláudio? Eu acho que com a presença do Restanho, eu acho que o Cláudio pegou o dicionário, tá ali do lado com ele, cuidando nas palavras. Ah, mas você sabe que o amigo... Não, o cara é... A gente tem que... Como que é, cara? A gente vai num lugar, tipo, você vai numa reunião, você vai participar de um conselho, ou você vai participar de... Você não vai de bermuda e camiseta e chinelão, né? Você vai bem portado, vai com um ali, então é mais ou menos por aí, né? Ah, mas não tô mentindo as palavras, eu falo bonito, gente, pelo amor de Deus. Eu tenho um charme, né? Um português lindo. Claro. Aí o Coyote não me deixa mentir sozinho. Ela é o entrar, Coyote. E ela vai tá rachando sem nada aqui, cara. Eu não tô entendendo. Mulher da gente falar isso pra gente, Restan? Ué, mas mulherada tá louco. Meu Deus do céu. Cara. Meu pai, me ajuda.
Ah, o Hamilton mandou um abraço pra você também, meu querido. Valeu, Hamilton. Ai, Jesus, essa eu não esperava da minha esposa. Depois diz que cuida de mim e me ama, olha só. Quer que eu te ajude, Claudião? Ajuda, amigão. Ela tá rolando a risada aqui no sofá, pode, cara. Pode deixar, céu, pode deixar que eu te ajudo. Pode deixar. O restante se acabando aqui também. Vou te ajudar, Claudio. Ela vou te ajudar. Ajuda. Ela tá certa. Ah, ela tá certa. Obrigado. Mas, ô... Ô, Claudio, deixa eu falar um negócio pra você. Fala, amigão. Durante a live, eu até ia comentar, mas depois a gente acabou se distraindo com outros assuntos ali, mas eu ia comentar que a sua forma de se comunicar, ela tá bem melhor, né, do que quando você começou o canal, você evoluiu bastante, né? É, a aprendizagem, o dia, a gente vai aprendendo a conversar com o pessoal. Eu ensinei muito que... ele, olha lá, ó. É que a dor não ensina a gemer, né? Não, mas não, eu já falei pro pessoal, se vocês pegarem lives lá de 2, 3 anos atrás, até 4 anos atrás, a gente não era tão solto quanto, né, cara? Hoje a gente... Não, você tem uma dinâmica melhor aí de... É, uma evoluçãozinha, né, Recém? Obrigado! É um elogio, né, obviamente, né? É claro, né, Recém? Não, de você, cara, você mora aqui no meu coração. Você sabe, mesmo se você estivesse me zoando, eu entenderia, mas a Luciana não. Você, Carrate, todo mundo. Eu ia falar, não, os amigos. Amigo é assim mesmo, gosta de tirar um barato, mas a esposa, né? Quero que dá moral pra você. Sério.